E aí, meus amigos, como prometi para vocês, eu vim trazer aqui o comparativo entre a PL7 da LG X-Boom, uma ótima caixa, e a Mifa A60, a Dirty Dove. São duas caixinhas bem bonitas. Essa aqui é bem mais pesada e essa aqui é bem mais leve. As duas são bonitas, mas essa aqui eu acho que é mais bonita do que aquela ali, sem dúvidas. Tem o design dela. E vamos comparar aqui ver aqui a qualidade das duas. Essa aqui tem bem mais grave. O grave dessa aqui é absurdo. E é aqui onde você dá um toque aqui, quando está conectado, ela tipo expande o grave. Então vamos botar para tocar aqui a Mifa no primeiro teste. Vamos ouvir? Se o seu coração bate tão devagar, não deixe esse vazio te desanimar e te fazer ter medo de não alcançar o seu sonho. Jogue suas mãos pra cima e deixa rolar. Tá no volume máximo. A energia que no céu está. Viva este momento, não deixa acabar essa festa, não pode parar. Toda festa só vai, se for pra Deus não vai. Então não se atrase, pode vir mais um que cai. Alegria verdadeira pode positivar. É só pra quem tem Jesus na sua vida, então entra no clima, calma pra cima. Por isso dança, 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 dança nesse amor. Vai nesse calor. O que podemos ver, essa aqui ela tem o som bem limpo, uma qualidade boa, tem uns agudos bem fortes e os médios também. E o que nós vamos fazer agora é conectar a PL7. Vamos colocar aqui em uso. E vamos fazer o teste dessa aqui, que me agrada bastante a qualidade sonora dela. Vamos lá? Se o seu coração bate tão devagar, não deixe esse vazio te desanimar. Que é o botão do LED dela. Fazer ter medo de não alcançar o seu sonho. Jogue sua, deixa rolar. Sinta a energia que no céu está. Viva este momento, não deixa acabar essa festa, não pode parar. Toda festa só vai, se for pra Deus não vai. Então não se atrase, pode vir mais um que paga. Alegria verdadeira pode positivar. É só pra quem tem Jesus na sua vida, então entra no clima, calma pra cima. Por isso dança, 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 dança desse amor. Vai nesse calor. Senhor, vida, dança, dança. Yeah! Jogue suas mãos pra cima e deixa rolar. Sinta a energia que no céu está. Viva este momento, não deixa acabar essa festa, não pode parar. Toda festa só vai, se for pra Deus não vai. Então não se atrase, pode vir mais um que cai. Alegria verdadeira pode positivar. É só pra quem tem Jesus na sua vida, então entra no clima, calma pra cima. Por isso dança, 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 dança nesse amor. Então vamos lá nas considerações. Essa aqui é uma caixinha bem mais leve. O que ela vai levar de vantagem é que ela tem o PX8, se eu não me engano, como eu falei. Você pode mergulhar ela na água que não vai ter problema algum. Ela tem um som um pouco mais limpo. E a PL7, que a gente viu, ela tem um som mais encorpado, tem uns graves bem melhores do que essa aqui. Você vê que ela tem uma qualidade, pra mim, essa aqui tem uma qualidade melhor do que essa. Tipo, ela não tem muito grave, entendeu? Grave não, quer dizer, é agudos. Mas a qualidade sonora dela surpreende, porque eu acho melhor do que essa aqui. Pra mim, essa aqui é muito melhor do que essa. E eu não sei se vocês repararam, quando ela tá desligada aqui o Sound Burst,
ela fica bem baixa. Mas quando você ativa, ela fica praticamente com a mesma potência da Mifa, que é 60 watts, sendo que essa é 30. Entendeu? Então, para mim, essa aqui tem a mesma potência, as duas. Se essa aqui for um pouquinho mais baixo, mas não tem muita diferença. E essa aqui também tem uma bateria muito boa, mas aqui diz que ela para durar bastante hora, mais do que essa. Mas ambas têm uma bateria boa demais que dura bastante. Você não vai ter decepção na bateria. Essa vai levar vantagem, porque você pode mergulhar na água que não vai ter problema. Essa aqui não, só para respingo de águas, essas coisas. Mas eu sinceramente gostei da qualidade sonora mais da LG PL7. Caso você consiga comprar uma dessa vindo do Brasil, como eu fiz, é vantajoso sim. Mas se você comprar de fora para ser taxado, pegue uma dessa aqui que você não vai se arrepender. A vantagem é que essa aqui vem com essa casezinha aqui, com essa caixa, né, para proteger ela. E vem com essa fivela aqui, com essa alça para você colocar aqui e curtir as suas festinhas. Mas o som das duas são de ótima qualidade. Essa aqui não é ruim, é boa. Mas essa é bem melhor. Eu gostei mais da PL7. É isso aí, meus amigos. Obrigado por assistir esse vídeo.